meus pequenos, tudo bem com vocês? A Pro já está em clima de festa junina. E vocês já estão em clima de festa junina? A nossa atividade de hoje será uma fogueira. A festa junina é realizada em volta da fogueira. Então as pessoas brincam em volta da fogueira, elas dançam e até pulam a fogueira. Vamos lá? Para essa atividade, iremos utilizar palitos de picolé, cola e tinta guache vermelha. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se... Essa foi a nossa atividade de hoje. Um beijo e até o nosso próximo vídeo.